Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Charlotte, professora de musicalização infantil do projeto Orquestrando Sonhos. E hoje nós vamos para a nossa aula de número 20! Hoje nós vamos cantar uma música muito legal. O nome dessa música é Zumbalalumba. Isso mesmo, ó, repete comigo. Zumbalalumba. De novo. Zumbalalumba. Muito bem! E essa música ela é bem legal. Ela tem uma coreografia, a gente tem que fazer uma dancinha para fazer essa música ficar bem legal. E eu vou mostrar passo por passo. Ela começa assim, ó. A gente vai bater na nossa perna duas vezes e bater duas vezes palma. Vamos tentar fazer comigo, ó. Zumbalalumba. De novo. Zumbalalumba. Muito bem. Vamos fazer isso algumas vezes, ó. Zumbalalumba. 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 Muito bem. Aí tem uma parte que vai ficar assim, ó. Zumba lumba, bate a perna, zumba lumba, dá um abraço, zumba lumba, estrala os dedos, zumba lumba, bate a mão. Vamos fazer de novo, ó. Zumba lumba, bate a perna, zumba lumba, dá um abraço, zumba lumba, estrala os dedos, zumba lumba, bate a mão. Fazer mais uma vez só. Zumba lumba, bate a perna, zumba lumba, dá um abraço, zumba lumba, estrala os dedos, zumba lumba, bate a mão. Entenderam como é que é a coreografia? Muito bem, eu vou colocar aqui a música e ela no ritmo de samba. Isso mesmo, samba, um grande ritmo musical aqui do Brasil. Eu vou colocar a música e a gente vai fazer junto, tá bom? Vamos começar então, ó. Zumbalalumba, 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 zumbalalumba. Zumbalumba, bate a perna, zumbalumba, dá um abraço, zumbalumba, estrala os dedos, zumbalumba, bate a mão. Zumbalumba, bate a perna, zumbalumba, dá um abraço, zumbalumba, estrala os dedos, zumbalumba, bate a mão. De novo, ó. Zumbalalumba, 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 zumbalumba, bate a perna, zumbalumba, dá um abraço, zumbalumba, estrala os dedos, zumbalumba, bate a mão. Zumbalumba, bate a perna, zumbalumba, dá um abraço, zumbalumba, estrala os dedos, zumbalumba, bate a mão. Isso aí! Muito bem, pessoal! Viram como é que é a dança do Zumbalalumba? E pra eu saber que vocês viram até o final, eu quero que vocês digam a palavra zumba. Só os zumbas. Não precisa falar o Zumbalalumba inteiro, só o zumba. Combinado? Então, eu vejo vocês numa próxima aula. Até a próxima aula, pessoal. Tchau!